é fundamental a presença dos artistas nesse debate sobre as propostas que estão em consulta pública sobre direito autoral. Nós, artistas, eu sou da área da música, compositores, autores, criadores, temos que dizer o que nós pensamos que é preciso que se mude na lei do direito autoral, as coisas que estão interessantes, as coisas que estão nada interessantes, as coisas que a gente precisa mudar definitivamente para que nós, autores, criadores, músicos, compositores, possamos receber de fato os nossos direitos autorais.